Vem aí, de 5 a 13 de outubro, o 4º Congresso Internacional de Missões. Avante Missionários 2019. Eu profetizo Bíblia nas escolas! Eu profetizo um tempo de paz e segurança! Eu profetizo vitória! Serão 9 dias de grande festa e muito poder de Deus. Presenças confirmadas. Pastor Eliseu Rodrigues. Você teve muita gente errada na sua casa, mas você tem a palavra, tem a igreja, tem o Espírito Santo, tem o céu, tem a promessa. Pastor Marcinho de Carapicuíba. E disse assim: eu vou acabar contigo, mas eu mandei um anjo lá em Coraci e pegar aquele homem chamado Arnaldo Nogueira. E eu vou dizer pra ele: não mexa com o papel, porque eu levantei ele pra ser o leão. E pra tu saber quem é o que eu tô falando, eu vou tirar a força do teu corpo agora. Recebe o pra, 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 pra. Pastor Jefferson Ribeiro. Eu profetizo que Deus vai te surpreender. Deus vai fazer uma obra na tua família. Tem alguém enfermo me ouvindo? Receba a cura agora pelo poder da oração, em nome de Jesus Cristo. Pastor Cláudio Gama. Quem é este rei da glória? Quem é este rei da glória? Os anjos que estão na vanguarda estão vendo a glória. Responde: é o Senhor forte, é o Senhor poderoso, é o Senhor poderoso na guerra. Pastor Romildo Alves. Jesus é mais forte e mais poderoso, e ele tem poder. Pastor Eliel Silva. Paulo e Silas cantaram com a prisão trancada, porque cantar com a porta aberta é fácil. Eu quero ver cantar com a porta fechada. Da glória com a vitória é fácil. Eu quero ver da glória na prova. Pastor Ricardo Prieto. Pastor Jefferson, esse congresso, Deus está falando que está quebrando a rivalidade das igrejas evangélicas e Bombucatu. Deus vai unir os crentes nessa igreja. Deus vai unir os crentes nessa cidade. E se prepara, porque maior é a obra de Deus nesse lugar. E outros no Brasil. Cantores Jefferson e Sueli. Tua mão me sustentou. Matos. Minha vida é dele, o ministério é dele. Minha fala e a chama que mandou. Quem tá sentindo aí? Elias Silva. Esse tu, o que eu perdi. André e Felipe. Tangedor Marco Maia. Realização: Avante Missionários. Local: Assembleia de Deus Missionária. Rua Otacílio Nogueira, 220, Bairro Alto, em Botucatu, São Paulo. Próximo à delegacia.